Giovanni, eu sou herdeiro e eu quero fazer a revisão do FGTS. Meu companheiro faleceu, minha companheira faleceu, meu pai faleceu, minha mãe faleceu. Eu quero ter direito a fazer essa revisão do FGTS. Dá para você me ajudar? Sim, eu vou te ajudar, vou te esclarecer tudo aqui neste vídeo. Você ainda não é inscrito no canal, te peço para se inscrever, curtir, comentar, ativar as notificações. E olha, me senti meio traído, porque o YouTube me mandou um e-mail falando assim: Giovanni, muitas pessoas assistem o seu canal, mas elas não estão ativando as notificações, não estão se inscrevendo no seu canal. Você tem que pedir. Então assim, eu sei que às vezes eu esqueço de pedir. Poxa, isso não vai lhe custar nada, é de graça. Assim como é de graça todas as informações que eu te dou aqui. Não tem nenhum canal, nenhum portal na internet mais qualificado e bem informado sobre a revisão da FGTS como este canal aqui. A maioria dos outros copiam todo o nosso conteúdo aqui para te repassar e muitos deles para te venderem. Eles te vendem um conteúdo que eu te dou aqui de graça. Então não lhe custa nada também se inscrever, ativar as notificações e compartilhar isso aqui com Deus e o mundo, né não? Obrigado pela companhia, viu? Aqui é Cidadania na Veia e vamos direto ao que te interessa. Olha só, revisão do FGTS para falecidos. Como é que funciona? Primeiro, eu quero que vocês entendam o seguinte, você pode fazer essa revisão do FGTS para falecidos sem advogado. Na Justiça Federal, qualquer causa, especificamente, né? É quase que geral, tá, gente? Até 60 salários mínimos, você pode fazer pelo Juizado Especial Federal. E aí, eu já te digo, tem gente que não consegue ficar 2 minutos no vídeo. Aí vai me perguntar assim, Giovanni, cadê a planilha, a calculadora simplificada, a planilha do FGTS? Giovanni, cadê o passo a passo para o meu TRF? Giovanni, cadê a petição para eu preencher? Giovanni, cadê a declaração de residência? Cadê a declaração de hipossuficiência? Giovanni, tudo isso eu vou deixar na descrição desse vídeo. Além disso, tem uma série de vídeos ali onde eu te respondo 30 perguntas. As principais perguntas sobre a revisão do FGTS eu vou te responder na descrição desse vídeo. Você vai perder um tempinho aí, vai maratonar, mas vai ficar craque e vai entender tudo, sabe? E aí só te peço um pouco de engajamento e de paciência para prestar atenção, para não ficar desinformada. E já vai ter gente aqui nos comentários perguntando: Giovanni, onde tá? Onde eu acesso essa petição? Poxa, fica comigo e vamos direto para a petição. Beleza? Já se inscreveu no canal? Então beleza, confio em você, hein? Você não vai me trair, né não? Então vamos lá. E assim, se você me trair, você vai parar em outro portal, em outro canal que tá te copiando o que eu te dou aqui e muitos deles estão te vendendo. Então, poxa, fica aí, né? Fica aí. Olha só, a petição, gente, prontinha e atualizada. Juizado Especial Federal, você vai colocar aqui o nome da sua cidade. Depois, você vai preencher os seus dados. Aqui são os seus dados. Companheiro ou companheira, olha, Giovanni, a minha companheira faleceu. Quais os dados que eu coloco aí? O seu, né? O seu. Ah, mas onde eu boto o nome da minha companheira ou do meu companheiro? Aqui, ó. Sucessório de João, certo? E o CPF. Ponto. Seus dados, o nome completo e o CPF de quem faleceu. Tá? Olha, companheiro, companheira, filhos podem fazer dos pais, ok? Giovanni, mas olha, somos dois filhos. Então você vai pegar, vai duplicar isso aqui. Parte autora, João, copia de novo, faça outra parte autora ali embaixo. Maria, tem outra? Joaquim, você vai colocando aqui as partes autoras, tá? Os filhos você coloca aqui. Tá bom? Beleza? Depois entra lá no nosso grupo do Telegram que as pessoas podem te ajudar lá. Já atualizei, ó, de 99 a 2023. Informação importante. Se trabalhou de carteira assinada em algum período de 99 até hoje, você pode fazer a revisão, tá? Para esse, para essa pessoa falecida e receber esse dinheiro, essa revisão como direito sucessório. Tá bom? Beleza?
Vamos lá pra gente já terminar aqui o nosso vídeo. Eu falei que ia ser rápido, gente. Você vai colocar aqui, ó, número da carteira de trabalho ou do PI, gente. Tá vendo? E aqui você coloca os empregadores. Giovanni, mas eu não sei quais são os empregadores e tal. Vocês podem fazer aqui, ó. Depósitos contínuos pelas... Ó, depósitos contínuos, ó. Vou facilitar, não tem problema. Lembrando, gente, extrato analítico é fundamental aqui, tá? A parte trabalhadora. Pronto. Depois, você vai colocar, vamos lá. Ó, ainda vou melhorar. Vou melhorar. Então, você não precisa, ó. CLT através... Aqui, ó. Pronto. Através da... inscrição no PIS. Pronto, só colocar o número do PIS aqui. Tá legal? Fechou aqui, ó. Não precisa preencher mais nada. Depois você só vai preencher aqui, gente, o valor que deu na calculadora simplificada. Repetir o valor que deu na calculadora simplificada, o primeiro valor. Data, nome completo. Giovanni, eu posso fazer a autenticação pelo GovBR, assinatura eletrônica pelo GovBR? Sim, pode. Simples assim, pode sim. Giovanni, declaração de IPO, isso tudo, gente, eu ensino lá no passo a passo do seu TRF. Giovanni, qual é o meu TRF? TRF1, Brasília, Bahia, região norte. TRF2, Espírito Santo, Rio de Janeiro. TRF3, São Paulo e Mato Grosso do Sul. TRF4, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. TRF5, Nordeste. TRF6, Minas Gerais. Só você ver, estão todos os TRFs aqui na descrição. Giovanni, a calculadora simplificada na descrição. Giovanni, esse modelinho de petição para eu fazer, para pedir aí do meu companheiro, da minha companheira, dos meus pais. Na descrição do vídeo. Giovanni, eu tenho 30 dúvidas sobre a revisão do FGTS. Todas elas respondidas na descrição do vídeo. Obrigado pela sua companhia mais uma vez. Um beijo grande e até nossos próximos vídeos. Tchau.